A Operação Tentáculos teve início ainda na madrugada desta quinta-feira em 5 cidades da região sudoeste do estado, mas as investigações começaram há 3 meses. Havia muitas denúncias de tráfico de drogas acontecendo na região e a partir da prisão do principal associado, nós aprofundamos as investigações e conseguimos identificar grande parte dos envolvidos. Com as investigações, resultaram na deflagração da operação de hoje. 41 pessoas foram presas na operação, que cumpriu ainda 49 mandados de buscas e apreensões. São pessoas que se dedicam exclusivamente ao tráfico de drogas. Então, estão associados entre eles e são criminosos contumazes. Então, a dedicação, o trabalho deles, né, seria o tráfico de drogas. O delegado responsável pela operação diz que o chefe da associação criminosa foi preso durante as investigações. A quantidade de droga movimentada por ele mostrava o poder do grupo dentro do tráfico. No meio policial, a gente fala sobre venda por quilo, que é aquele traficante que ele não vende pequenas quantidades. Ele repassa grande quantidade a outros traficantes. Ele chegava a movimentar 200 quilos de droga por vez. Mais de 200 policiais participaram das ações nesta quinta-feira. É justamente por isso que, para a Polícia Civil, esta é considerada como uma das maiores operações já realizadas na Regional de Rio Verde. A Secretaria de Segurança Pública e a Diretoria Geral da Polícia Civil disponibilizou cerca de 200 policiais civis para o cumprimento desses mandados de prisão, de busca e apreensão, nas várias cidades aqui da Regional Sudoeste. Portanto, se trata de uma das maiores operações realizadas na Regional de Rio Verde, seja no quantitativo de policiais civis empregados, seja no quantitativo de mandados de prisão e de busca e apreensão nesses últimos tempos aqui na Regional de Rio Verde.